Olá, noveleiros, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal, inscrevam-se e saibam antes tudo o que vem por aí em sua novela favorita. Vamos ver agora o que vai acontecer na novela A Dona do Pedaço, hoje, terça-feira, 17 de setembro. Vivi arma fuga e o pior acontece. Vivi não quer se casar com Camilo e conta com a ajuda de Otávio para fugir do ex. O investigador vai atrás de Linda para buscar alguma pista e acaba descobrindo o plano da blogueira. Eu vou confessar, eu queria voltar com a Vivi. Sinceramente, eu já disse que prefiro você, falará a avó. Linda dirá que Chiclete é um bom rapaz, mas que não é homem para sua neta. Ela revela que gostaria de vê-la novamente com Camila. Ele se aproveita e joga o verde dizendo que está preparado para uma conversa com a ex-noiva. Impossível, a Vivi vai viajar e está fazendo as malas. Camilo a pergunta para onde a neta está indo. Vivi avisou que ia ao Rio de Janeiro, mas Linda dirá que não sabe se é mesmo para o Rio. Está levando um casaco mais pesado e o número de malas é muito grande. Achei demais para o Rio. Isso era tudo o que Camilo precisava saber. Vivi está achando que seu plano deu certo e otimista se despede da família e combina com Chiclete de encontrá-lo no aeroporto. O que ela não sabe é que Camilo está de tocaia e bloqueia a passagem de seu carro, a deixando aterrorizada. Em pânico, Vivi reage ao vê-lo. Camilo? Pensou que ia me enganar, Vivi? Não vai fugir de mim, falará o vingativo. Veja na playlist que aparecerá no final da tela mais vídeos sobre Vivi e Camilo. Beijos e até o próximo vídeo. Quer saber tudo sobre sua novela? Basta clicar em gostei. Fazendo isso, o YouTube lhe avisa todas as vezes que houver um vídeo novo. E se ainda não é inscrito, inscreva-se e ative o sininho.